Os dois filhos de Francisco foram convidados para uma pequena apresentação no Casquinha de Caranguejo. Lohan, 12 anos, e Gleidson, 8, chegaram chamando a atenção e logo foram saborear as delícias do restaurante. Eles começaram a cantar bem cedo, vendo o pai no karaokê. Hoje buscam um espaço no cenário musical. Talento pra isso, os dois têm de sobra. Amar é falso amor, engole choro, embora eu não vou. Agora vê se aprende a dar valor, matar minha sede de fazer amor. A cada música interpretada pela dupla Mirim, o público vibrava de emoção. Garçom, olhe pelo espelho, a cama de vermelho me vai se levantar. Além do repertório variado, que surpreendeu a todos. Lembra daquele garoto, me sentou do seu lado, te ofereceu no recreio o sanduíche amassado. Depois do pequeno show, hora dos autógrafos, do reconhecimento popular. Muito boa a dupla, elas têm muito sucesso e são umas crianças que vão muito longe, tá? Nosso sonho é crescer na nossa carreira de cantor e ajudar a nossa família. Um lugar melhor pra morar. Dizem que os olhos são como espelho, e seu brilho sempre reflete aquilo que o seu coração tá cheio. Mas seu Francisco, pai dos garotos, sabe das dificuldades, mas com fé e determinação, ele tem a certeza da vitória. Olha, a emoção é grande, realmente é grande. A gente vai batalhando já, vai fazer 2 anos, entendeu? Somos uma família humilde, mas a gente acredita que através da música, do talento deles, a gente vai conseguir o nosso objetivo, que é vencer. Toma um banho de flores, passa o seu perfume, coloca aquela roupa que me traz ciúme. E eu estou chegando pra te amar.